como um amigo estivesse tomando uma água aqui comigo, comendo um bolo de fumar e um cafezinho, que é bom demais, né? Sim, é bom, é. Fique à vontade. Mais que o professor, você ganha um amigo aqui, tá? Com muito carinho, vamos tentar resolver, solucionar. Quem tá do teu lado aí? É o paizão? É, meu pai, aqui. Prazer, hein? Prazer. Ah, família, família unida é muito bom. Comecinho, Batman. Prazer, um abração, viu? Ganhei um amigo aqui também, tá? Mais que o professor, meu amigo. Tô aqui pra ajudar, com respeito e carinho. Obrigado, doutor. Então, doutor, eu já tinha conversado com você há muito tempo, há uns tempos atrás, né? É. Sobre essa ação que a gente tem, né? Meus pais estavam nesse terreno de 73. A Coab comprou esse terreno em 80. Inclusive, eu tô entrando na certidão de ônus da Coab. A escritura foi lavrada em 91 e 92, por aí. A escritura, né? Tá. Só que a gente já tem uns 30 anos, né? Aí a contra, o desembargador, tive uma audiência agora com o desembargador, né? Os desembargadores votaram a contra. E os advogados aqui, eles não aceitam, não entendem os bens públicos dominicais. Eles não gostam de brigar em cima desse tema. Mas sabe o que é? A verdade é uma só. Não é que não gosta de brigar. É que a faculdade de Direito, ela é necessária. Senão a gente não estaria aqui. Tem que agradecer a Deus, né? Mas ela é muito fraca. Ela é muito ruim. Poxa, uso capião, você aprende o quê? Você aprende duas espécies, três espécies na faculdade. Olha lá, hein? Tem mais de 36. E na faculdade venderam para nós que não cabe uso capião de imóvel público. Ou seja, todo mundo é um robozinho. Robô, não cabe uso capião de imóvel público. Nem analisa o caso. E outra coisa, fazer qualquer ação de casos novos, caso você tenha que quebrar a cabeça, estudar, é que nem obra ruim. Pedreiro foge, não foge de obra ruim? Pedreiro foge. Não. Ele fala que não dá, não tem tempo, já tem outro serviço. E advogado ruim, fraco, foge também. Foge porque ele não quer dor de cabeça, ele quer copiar e colar na internet. E esses casos diferentes, não tem copiar e colar na internet. Você não vai achar. Porque não, o caso do teu pai e o seu... Não é só provar, né? Fazer um resumo de uso capião. O uso capião para ganhar tem que ter a posse. Mance pacífica e limus domum. São três requisitos e três pressupostos. Para fazer o uso capião, você tem que provar isso. Só que quando nós temos uma situação de Coab, CDHU, imóvel público, você precisa trazer jurisprudência. Jurisprudência que pode sim fazer o uso capião de Coab. Pode. Imóvel público também, desafetado, domínio útil. Então, tem várias situações que a gente consegue sucesso nessas ações. Então, é uma ação polêmica. E tudo que é polêmico, ó, o povo corre porque não quer dor de cabeça, não quer trabalhar, né? A verdade é essa, né? Mas é. Então, a gente tá na situação difícil, né? E por que vocês querem regularizar? Eu sei que regularizar é paz, é segurança. Mas por que veio na cabeça de vocês regularizar esse imóvel? Por quê? Porque esse imóvel, maioria do terreno da Coab, o pessoal invadiu. É. Que hoje é o bairro da cidade de Pomar. Tá. Entendeu? Então a gente quer regularizar ele, por quê? Porque a gente não pode, o terreno é uma localidade boa, mas a gente não pode fazer um galpão, a gente não pode alugar, a gente não pode fazer nada. Simplesmente morar. Se você faz alguma construção, vem a prefeitura e embarga, porque você não é dono do terreno. Eu sei. Vocês estão amarrados, né? Porque hoje, vender, vai vender a posse, vão pagar pouco. Alugar, todo mundo sabe, ou deveria saber, que na locação, quem pode alugar? O proprietário ou possuidor. Se é possuidor, eu posso alugar. Mas qual que é o problema? Você pega um inquilino mal intencionado, ele vai falar, não vou pagar, porque eu descobri que vocês não são dono. Que eu já vi aqui acontecer. Né? O senhor humano é terrível? Meu Deus do céu. Eu oriento fazer isso. Eu não lembro agora de cabeça, mas eu estou no relatório aqui tentando lembrar. Mas, deixa eu ver, não. Mas o seu pai tem quanto tempo de posse aí desse imóvel? Papai tem 47 anos. Nossa, é, 47. 47 anos de posse. A posse é maravilhosa. Cabe sim. É uma realidade no Brasil. Cabe os campeões de imóvel de Coab, cabe os campeões de imóvel. Não só de Coab, mas também de CDHU, ou seja, claro que cabe, tem decisões de vários fóruns diferentes, inclusive o Tribunal de Justiça de São Paulo foi inovador, né? Cabe sim, viu gente? Cabe sim. Só que não é o caso
não é o caso que vocês vão conseguir fazer no cartório. O usucapião no cartório, na verdade, é uma farsa que vende na internet, né? É um povo que vive outro mundo. É mais blogueirinho e blogueirinha do que advogado. Porque não sabe o que está fazendo. Ah, vou fazer o usucapião no cartório. De cada 100 casos de usucapião, 98, 99 é judicial. Por quê? Temas polêmicos é judicial. Quando eu tenho litígio é judicial. Quando eu preciso provar, porque o meu cliente tem poucas provas, é judicial. Quando o cartório da cidade é conservador, é judicial, e a maioria é, né? Então, tem que ser judicial. Mas a chance de ter sucesso é gigantesca, viu? É, né? É. E aí, igual eu tinha relatado, em 2013, essa área que nós estamos usucapindo ela, né? É. Ela é 200 mil metros quadrados. 200 mil? É, ela é 4 alqueiros. 4 alqueiros. Em 2013, o DENIT fez uma desapropriação de 14 mil metros da frente para fazer uma obra. Só que veio na época e quebrou a casa que a gente tinha, né, de rendimento, né, aluguel, investimento que a gente tinha feito. Quebrou 6 imóveis, entendeu? Destruiu muitas coisas e depositou o dinheiro em juízo porque nós não era o dono. Ei, meu Deus do céu, aí é ruim, hein? Agora, hoje, esse imóvel, água e luz tem, não tem? Tem, né? Água e luz tem? Tem, sim. E esse imóvel, água e luz, está no nome do teu pai? Não, tem sim. Aqui, o maior documento que na época meu pai estava aqui, não tinha esse negócio de água e luz aqui. Era tudo na base do lampião e da vela, né? Sim, olha só. O único documento que meu pai tem aqui é o certidão do meu irmão que nasceu aqui e a carteirinha do fundo rural, que tinha 3 dias que meu pai estava nessa área e fez a carteirinha do fundo rural. Nossa. E hoje todo mundo conhece o seu pai aí. A verdade é essa, né? Todo mundo. Conhece o seu pai. Hoje, se a gente precisasse que algumas pessoas assinassem declarações, reconhecendo a posse do seu pai, o senhor tem a posse há tanto tempo, 47 anos... A gente consegue, pelo menos 2, 3, consegue fácil, sim, né? Consegue, sim. Então, gente, eu oriento vocês. Vocês têm a planta melhor descritiva desse imóvel? Tem tudo. É atualizada essa planta ou é antiga? Hã? É atualizada essa planta? Atualizada, sim. É? Tem a planta, meu pai tem a planta, tem o ITR, tem o INCRA, tem tudo. Entendeu? Tudo no nome do meu pai já. É um imóvel considerado rural, né? É ITR. Sim. E o ITR está no nome do teu pai e ele paga o ITR há quanto tempo? Desde 92, 93, né? O INCRA desde 2001 para cá. É. Você está com o número da matrícula aí? Deixa eu levantar essa matrícula aqui. Fala para mim, por favor. Espera aí, só vai responder. Tá bom. Tá bom. A matrícula é o número do imóvel, né? O RG do imóvel. Tem a escritura pública é feita pelo tabelião. Aí tem a matrícula, que é o número do imóvel, no cartório de imóveis. Tem aí? É fácil conseguir isso? Ô, Boni, cadê não? É na planta da Coab. Na não, eu não tenho aqui, quer ver? Normalmente está nessa folha. Logo no comecinho. Tem um número aqui, vê? Esse aqui, só que esse aqui já é do outro. É dela também, mas é do bairro que foi invadido. Passa pra mim, que eu vou levantar em cima dela. Vamos lá. 6956. Isso. Tem o número de contribuinte aí? O ITR tem o número de contribuinte, descrição. Tem aí, Roninho? Tem? Peraí, a minha tá pegando aqui a vida. Tá bom, fica tranquilo. Tá. O Ingo, eu tinha falado assim, 2000, é desde 93. Ah, que legal. Tem o número dele aí? Tem um número aqui,
deixa eu ver aqui. Bom, vem cá. É número 0532/93. 0532/93, né? 6532. 6532/93. Bom, vem cá, vem cá, maninho. Vem cá, peraí. É que eu tô meio ruim, Dudu. Não, eu também, sem óculos também não tô enxergando nada, viu? E com óculos também não. Né? Ah, bom, ali. O código de moda é esse aqui, ó. Hã? O código de moda é esse. Ah, tá. Fala aqui pra mim. É... Ô, doutor José, eu achei um código de imóvel. Isso, passa pra mim. É... 50... 50... 71... 71... 48... 48. É, tem outro número na frente aqui. 10. 10. 25. 25. 04. 04. 7. 7. Me confirma o endereço, o nome da rua. É Rodovia BR-101 Norte. Desculpa a tosse aqui, viu, gente? Mas é, não tem jeito. Não, não tem problema. Esse ar-condicionado me fez mal, acho que ontem, viu? Ar-condicionado demais é terrível, né? Tem jeito. Tá fazendo calor, você liga o ar, tem jeito. Mas é. Achei. Achou? Achei. É um lote grande, né? Sim. É. É, e esse caso, gente, já teve gente tentando regularizar de outro jeito, perderam, feio. Porque tem um monte de imóvel irregular, né? É. É esse mesmo. Teve gente tentando fazer adjudicação compulsória, mas que coisa feia, não tem nada a ver. Adjudicação compulsória, você vende pra mim. E aí, você vende pra mim e eu enrolo pra transferir. Então, você faz uma ação contra a minha pessoa pra poder transferir, senão vai ficar no teu nome, ou vice-versa, né? Tem adjudicação compulsória inversa. Mas não é o caso. É... Reúbe também o local não faz, ó. Não tem jeito, vocês vão conseguir regularizar esse imóvel, sabe como? Use o campeão. Não tem outro jeito, não tem outra forma. Vocês vão ter que fazer uso campeão porque a posse do teu pai, ela é absurda, ela é gigantesca, né?
Então é o usucapião que é forma originária e vai conseguir regularizar esse imóvel. Ele vai se tornar dono através do usucapião. Ele tem a posse, mas pacífica, ele nos dono. Sim, mas é só na justiça, só no judiciário, pedido de usucapião na justiça, já tem mais de 30 anos. Só que é esquisito, né? É, esse usucapião que seu pai fez, 30 anos, usucapião? Desde 93 ou 94 deu entrada. Então, mas não tem... Na justiça até hoje. É um absurdo. É, nesses casos, o que compensa fazer? Às vezes compensa desistir da ação e propor uma nova. Porque se 30 anos atrás, nós estamos falando do quê? De um processo ainda físico. Tudo que é físico é mais demorado, é cansativo. E às vezes, os juízos, é tão ruim, o juiz, a juíza, tão sem vergonha, o cartório é tão safado que ninguém trabalha, não sai nada, e enrosca. Mas 30 anos passou do péssimo, né? É um absurdo, é um crime, né? Só de andamento no judiciário já deu usucapião já um bocado de vez já. Pra você ter ideia, usucapião aqui no escritório tem durado judicial menos de um ano. Fora de Osasco, em outros estados, Porto Alegre, São Paulo, menos de um ano e meio. Como que pode um usucapião durar 30 anos? Não tem lógica, né? Ou seja, alguém tem interesse na causa, o juiz largou o processo, escondeu o processo, o que aconteceu? Né? Não tem lógica, né? A gente não entende. Não tem lógica. E aí, sem contar as perseguições que a gente sofre, não tem, que as pessoas tentando invadir, e aí oh, vocês não são dono. E aqui, infelizmente, aqui no Espírito Santo tem muito isso, né? Não gostam de respeitar, né? Ah, mas tá assim no geral. O número de invasões no Brasil aumentaram. E aumentou bastante, aumentou acho que foi 300% no Brasil, o número de imóveis invadidos. Inclusive agora estão invadindo apartamento também. É, tá terrível, né? teve um tempo atrás aí que entrou, foi 150 famílias aqui, né, invadindo. Meu Deus do céu. E aí o que, que você fez? Graças a Deus conseguimos tirar todo mundo. Graças a Deus. Você conseguiu? E o que? Tá com ele fácil aí? Bom, esse é esse aqui, hein? 1326. 1326. 1326, 41. 41. 76. 76. 32. 1326, 41, 76. Isso, 32. 32. 72. 72. 1326, 41, 76, 32, 72. Isso, vamos ver se é esse aí. Você sabe que tem um caso de usucapião que durou esse tempo, que é no Rio de Janeiro. Saiu até na televisão. Agora esse caso de vocês é um absurdo, é uma vergonha. Isso aí tem que chamar até a mídia, viu? Que isso? Não existe isso, né? Que poder judiciário é esse? Tá, tio. E outra coisa, não sei se eu consigo puxar aí. Nós tivemos a decisão dos desembargadores aqui. Todos os desembargadores votaram contra. Aqui no Espírito Santo, nós perdimos, né? E aí agora eu vou ter que fazer um recurso para. Acho que é para o STJ, né, que vai, né? Não sei para onde é que vai. Na verdade, o uso capião de vocês não era para demorar desse jeito, é um absurdo, mas está em fase recursal, né? Está indo para o STJ e para o Supremo, porque foi feito o recurso especial e extraordinário, né? Isso.
Foi feito os dois, né? É, tá em grau recursal. É, esse uso campeão, vocês têm que ganhar. Já tá pacificado no Brasil que é possível uso campeão de Coab, né, CDHU, tá pacificado. Mas se algo der errado, vocês podem esperar transitar em julgado e propor outra ação. É um direito de vocês, viu? Agora, uma coisa é fato, viu? É, eu não sei porque vocês criaram esse receio, mas vocês podem alugar esse imóvel. Quem tem a posse está escrito na lei do inquilinato. Quem tem a posse pode colher os frutos. Ou seja, vocês podem sim fazer a locação. E até ajuda os campeão, porque vocês provam a posse indireta, né? Por que que a gente tem sido de alugar? Porque uma vez a gente tinha arrendado com a empresa aqui, É. a empresa tinha contratado 40 funcionários. Veio a prefeitura, aí não conseguiu tirar a licença para a empresa atuar. A empresa teve que mandar os 40 funcionários embora e nós tomamos prejuízo do aluguel. Tudo porque a prefeitura não quis autorizar, porque a gente não tinha documentação para legalizar, nem para conseguir a licença. Não, mas isso é boato bobo. Quem tem a posse pode colher os frutos. E não é só isso, é uma regra do Código Civil, mas é uma regra também, não só do Código Civil, mas é uma regra também pacificada na Lei do Inquilinato, que é a Lei 8.245. Se eu sou possuidor, posseiro, ou seja, eu tenho a posse e não a propriedade, eu posso alugar. Então, tem que alugar, porque ajuda vocês financeiramente. Porque essa regularização aqui, gente, provavelmente vai dar certo. Mas enroscou, né? Enroscou. Não sabemos se é um interesse, não sabemos o que é, mas enroscou. Vocês podem sim, hein? Podem, devem alugar. Eu oriento até alugar. Ah, professor Júlio, mas uma pessoa falou que não vai pagar aluguel porque descobriu que a gente não é dono. Faz despejo e vocês tiram essa pessoa. Eu fui contratado pelo Marcos Santander, uma pessoa também do nosso time, do Bem. Ele financiou, comprou um imóvel financiado pela Caixa Econômica. O que que aconteceu? Ele se atrapalhou financeiramente, deixou de pagar o financiamento com a Caixa Econômica. O inquilino maldosamente pegou uma cartinha que a Caixa mandou e falou: Ó, ô Marcos, você é o locador, não vou mais pagar aluguel. O Marcos falou: Mas por que você não vai pagar aluguel para mim? Porque você não paga a Caixa, eu vou pagar aluguel para você. Ele falou: Não, não tem nada a ver uma coisa com a outra, você tá? Você é maluco? Você quer usar uma justificativa de má fé? É, não é, se é de má fé ou não é, é a realidade. Eu não vou pagar, porque o imóvel é da Caixa, você não está pagando. Aí ele contratou e fez o despejo. Conseguimos despejo em tutela antecipada, conseguimos fazer o despejo liminar. Então, que orienta vocês? Aluga sim. É só fazer o contratinho bem feito de locação. Se a pessoa usar isso contra vocês, vocês fazem despejo e tira essa pessoa, mal pagador, mal intencionado, facilmente, viu, gente? Não deixa de fazer ação, não. Que isso? Que absurdo. Aí, desde esse tempo pra cá, a gente ficou meio cismado, porque fez a gente vai alugar, depois a prefeitura vem e manda tirar, e fica até complicado, né? E outra, faz um contrato de locação e coloca uma cláusula. Uma cláusula dizendo que caso, né, ocorra o pedido de desocupação por parte da prefeitura, por parte de alguém, vocês vão avisar e a pessoa tem que sair sem qualquer multa. Vocês vão isentar a pessoa de multa e a pessoa também vai isentar de qualquer despesa, né, qualquer investimento no imóvel. É, dá para criar uma cláusula dessa e proteger vocês, entendeu? Outra coisa disso perguntar acabei esquecendo. Ó, você vê, o uso campeão, ele tá demorado, por quê? Ele é um uso campeão físico. Isso já era mais demorado ainda. Esse uso campeão, demorado porque houve recurso. Demorado porque houve manifestação do MP. Vocês viram isso? O MP falou: Não, não concordo, porque é área pública. Aí o município também fez isso. Ou seja, é um uso campeão demorado porque todo mundo se manifestou de forma contrária. Contrário, né?
Então, atrasou o processo, mas não justifica esse prazo todo aí, não justifica. Que absurdo. E deixa eu relatar outra coisa. Nas primeiras audiências que a gente vê com o Estado e a Coab, os advogados da Coab, do Estado, todinho assinou que não tinha interesse na terra. Entendeu? E esse Euscapião, tudo bem, né? Demorou muito. Ele é do passado, é do código antigo, né? Se a gente for parar para pensar, é do código antigo. Mas ele está bem desatualizado para o mundo de hoje, né? Por quê? Porque hoje tem jurisprudência pacífica, que cabe Euscapião de imóvel público em várias situações: afetado, Coab, domínio útil. Eu não vou falar para vocês desistirem, né, desse Euscapião, porque já demorou tanto e está em terceiro grau. Mas o pior pode acontecer, hein? O ideal é vocês fazerem o quê? O ideal é vocês fazerem. É pior que aqui não vai dar nem para emendar. Não dá nem para consertar, a verdade é essa. Não dá. Como está em grau recursal, eu deixaria julgar. Terceiro grau vai julgar. Se cair na terceira turma, eles são muito bons, os campeão, né? Mas está muito confuso, desatualizado. Demorou muito esse os campeão. Desatualizado com o tempo de hoje, eu falo, né? Não na época. Na época era aquilo que tinha. Agora hoje, o que vocês têm que fazer, gente? Esperar a decisão desse os campeão e, se der errado, distribui um novo Euscapião no dia seguinte, mas aí bem feito, né? Atualizado. Posso complementar. Ah, professor Júlio, mas a gente perdeu o Euscapião, dá para distribuir outro? Claro que dá. Não faz coisa julgada. Então eu faria o quê? A distribuição desse Euscapião, só que agora bem feito, né? Agora feito do jeito que tem que ser feito. Usando a tese da posse complementar, usando a tese do domínio útil, que não foi usado. Ó, não foi. Dá para fazer muita coisa, hein, gente? Agora, um ponto importante. Vocês têm que alugar esse imóvel. Que é isso? Esse aluguel vai ajudar vocês. Eu não sei quanto que vale o aluguel. Seja muito ou seja pouco, é um dinheirinho entrando, né? Ajuda vocês, né? E outra coisa que eu te perguntar é, no caso, a gente já, porque o desembargador já julgou, né, agora, né, a conta. Já. Duas, três desembargador que votou a conta. Então a gente está preocupado com esse recurso que vai ter que fazer agora, né? E quem vai fazer esse curso para vocês? É isso que nós vamos tentar ver com o seu escritório, ver quanto é que fica para fazer esse recurso, não tem? Porque a gente não está muito. Porque o daqui não adianta mais confiar, não adianta, eles não vão querer buscar assim, o fundamento, né? Eu sei. Aqui tem que usar a tese da posse complementar. O que é a posse complementar? Esse Euscapião demorou um tempo absurdo, criminoso. Esse tempo que durou a ação do Euscapião, esse prazo não é perdido, ele tem que ser computado no Euscapião. É uma tese que tem que usar. É a tese atual, decisão do Superior Tribunal de Justiça. E outra tese que tem que ser usada nesse Euscapião, também importante, também é a tese da posse complementar e do domínio útil, né? O domínio útil também tem que ser usado. O que é o domínio útil? Ó, juiz, eu quero o Euscapião desse imóvel, mas caso Vossa Excelência entenda que seja público, me dê o Euscapião do domínio útil. O ideal, gente, eu sou muito do bem, né? Não estou aqui para vender nada. O ideal é o advogado fazer esse recurso, porque a chance de dar errado é muito grande. Então, já que ele está pago, né? Ele faz, vocês não gastam. E aí, se der certo, ótimo. Se não der, porque tá tudo errado aí vocês me procuram para fazer um Euscapião do zero. E a gente faz um trabalho bem feito, com amor, parcela, ajudo bastante. Eu, apesar de ser especialista, eu tenho um Euscapião no Brasil todo, ajudo, parcelo, não sou careiro, nada disso, eu sou justo. Então eu ajudo sim. Mas eu acho melhor, porque vocês vão gastar para fazer recurso e
E do outro lado, eu aqui fico de mãos atadas também para poder fazer o melhor. Dá para ajustar algumas coisas, mas eu não consigo aproveitar tudo que eu poderia, né? Numa ação nova. Sim. E eu sou sincero porque eu quero bem de vocês, né? Agora, ah, professor Júlio, mas a gente quer que o senhor faça. Eu faço, não tem problema. Mas eu tô pensando aqui para vocês não gastarem, né, gente? Eu sei. É porque a gente não está aqui para falar de advogado, né? É porque a gente está preocupado, porque na última, nesse último recurso que o advogado deu entrada, ele deixou para comunicar nós no último dia, nós não tinha nem como, entendeu? Ele deixou vencer os prazos todinho, nós queríamos ficar em cima dele. Entendeu? Então a gente está preocupado em nem fazer. Quando nós contratamos o advogado, a gente quer paz, né? O advogado vai tocar, né? Essa é a intenção, é o que eu falo para os meus alunos. O cliente quer paz. Se você contratar advogado para você ficar ligando e avisando, ó, tem prazo, tem audiência amanhã, tá errado, né? Não tem muita lógica, né? E aí a gente fica frito, né? A gente fica do lado de cá, fica preocupado, né? Dá para fazer o recurso, dá para trabalhar as teses novas, mas o bacana é fazer o quê? Um serviço do zero, bem feito, pedir a averbação premonitória para constar o nome de vocês na matrícula logo no começo, né? Deixa eu só analisar aqui o prazo agora, vamos ver. Tem fone, hein? Deus do céu. Tem fone, hein? Tô até ficando zoonzo aqui. Todo mundo se manifestou nesse uso campeão, né? Não, não vale, não pode, né? Deus do céu. Você vê, ó, o município se manifestou, falou, e se os campeões tem que ser improcedente? Aí vem o MP, se os campeões tem que ser improcedente? Aí vem a União, aí vem o Estado, parece que foi um complô, né? É. Aí aparece alguém falando também que é dono, não é isso? Apareceu alguém também aqui. É, mas sem ser a Coab? Sem ser a Coab. Ué? Mas isso lá atrás, né? Esse processo teve gente que se habilitou e saiu do processo. Juiz, eu quero me habilitar, tem interesse na causa. Aí fez uma outra petição. Não, não tem interesse não, me enganei. Você viu isso aí? Não, nem esqueci. Não.
Tem várias objeções, né, para fazer usucapião ou regularização de imóveis. Tem muito imóvel sem matrícula no Brasil, mas na realidade tem imóvel que não tem matrícula em lugar nenhum. Imóvel de área pública, isso se o advogado for desatualizado, ele não vai fazer, ele vai fazer a peça errada, porque tem teses boas. Usucapião de CDHU pode, usucapião de imóvel público desafetado, usucapião, o domínio útil, né, do imóvel público. Então, se o advogado não estiver muito atualizado, não for especialista de verdade, ele vai fazer besteira. Vai fazer besteira e vai usar a tese errada. Mas aqui, acho que a maior objeção que tivemos aqui na regularização do imóvel foi a negativa de todos os entes federativos. Né? Só que, por outro lado, de 30 anos atrás, a jurisprudência mudou. Hoje é possível fazer o usucapião de imóvel público e está pacificado em várias situações. Né? Então, essa mudança jurisprudencial que vai ajudar vocês. Sim. E tem matrícula, tem matrícula. Antes não tivesse matrícula, viu? Nós ganhamos, saiu o resultado acho que uns 10 dias atrás. O imóvel não tinha matrícula em lugar nenhum. Nós ganhamos o usucapião. Mas o que provou foi as notas devolutivas. Na hora que eu dei entrada no cartório, o cartório não consta nada aqui, nota devolutiva. Pode ser que tenha no outro. Fui no outro, não, aqui também não consta nada. Aí fui no outro cartório, aqui também não consta nada. Então, o que faz você ganhar uma ação de usucapião de imóvel sem matrícula é justamente as notas devolutivas, né? Agora aqui não, não tem, não, a gente não vai ter nota devolutiva. Mas dá sim, gente. Dá para consertar sim, viu? Dá para ser melhorado esse recurso aí. Dá. Só que a gente tem que dar sorte de cair na terceira turma, quarta turma. Ou seja, turmas boas, né? Inclusive, um dos ministros dessas turmas que eu falei é Cuevas Boas, né? Mas tem que cair turmas boas, que eu falo, são turmas atualizadas, né? Turmas que gostam do assunto. A terceira turma do STJ, eu sou fã, porque, de fato, eles têm dado decisões importantes. Poxa, no Rio de Janeiro, criaram uma associação, e aí você faz uma ação de campeão, olha, não tem que passar no cartório primeiro, passar uma ova, né? Não existe isso. Então, é um nível do judiciário brasileiro, é um nível criminoso, o judiciário é criminoso, né? Tem os bons profissionais, mas tem muito bandido lá dentro. E esses bandidos, eles querem se livrar do processo. E eles inventam desculpa. Vale tudo, né? Mas é possível. Hoje está pacificado. Os campeões de herdeiros, os campeões de imóvel do sogro, sogra. Está pacificado, né? Então dá para fazer sim. E o que eu faria aqui, gente? Eu faria um recurso baseado, focado justamente nisso. Focado no domínio útil. Domínio útil da propriedade e também, além disso, a posse complementar no decorrer do processo. Se vocês quiserem fazer o recurso aqui, o especial extraordinário, vocês vão gastar o valor de cada recurso, vocês vão gastar o valor de 6 mil. É 30% de entrada e o restante é parcelado. Eu posso assumir sim. Por quê? Eu demorei, eu sei disso, mas eu sou chato. Fazer alguma coisa que eu não posso ajudar, eu não faço. Porque a gente tem que ser do bem, tem que dormir, né? Dormir com a consciência tranquila. Tem que ser assim, tem que ser humano, tem que ser homem do bem. Tentar, pelo menos, né? E então, dá para fazer alguma coisa. Hoje, vocês vão gastar o valor de 6 mil, parcelado, né? 6 mil cada recurso, tem que fazer um recurso especial e extraordinário. Recurso especial é STJ, extraordinário, supremo. E vocês vão gastar a taxa, que cada recurso é uns R$300, mais ou menos. Os honorários é parcelado, é 30% de entrada, o restante é parcelado. Não sei se ajuda, né? É uma forma de ajudar e parcelar, né? Sim. No caso, seria 12 mil os dois? É isso, isso mesmo.
Aí esses dois têm que fazer imediato ou decorrer o tempo de acordo que vai julgando? Já tem que fazer os dois. Recurso é um negócio que a gente não é livre, né? Nós estamos presos ao prazo do recurso. Foi publicado o acordo, começa a contar o prazo do recurso, 15 dias, entendeu? Então, o que eu preferia fazer? Eu iria transferir o processo para mim, para eu acompanhar ponta a ponta. E aí, saindo, eu recorreu. Ah, professor Júlio, mas não é mais fácil fazer só o recurso? Seria mais fácil, mas não é o correto e não é honesto. Eu prefiro assumir o caso e fazer o recurso já dentro do processo do que de fora, entendeu? Agora, não sei se compensa, porque se conversar com o advogado, será que não dá para dar uma atualizada nele? Ó, tem essa tese nova, domínio útil, tem a tese da posse complementar. Será que vocês conversando com ele não ajudaria? Doutor Júlio César, eles não aceitam. Entendeu? Eles não aceitam. É, porque eu falo para vocês não gastarem, né? A gente já tá com o doutor, né? Pelo menos. É, eu falei com o pessoal aqui, vem meu pai, meus irmãos aqui, minha mãe aqui, vem no cu, porque já tá até aqui. Eu falei assim, então compensa a gente botar na mão de pessoa que entende. Foi assim, pelo trabalho que eu vi do doutor Júlio César, ele é bem entendido, entendeu? Então, às vezes, dois esses recursos que vai fazer por último agora pode mudar a situação toda do processo, né? Aí o advogado morre, já falou que não existe mais. Né? Peço isso, tá? Peço isso. É, o uso campeão aqui, posse, mas pacífico, ele nos dois, está bem provado. O que atrapalhou aqui que era a pública, ele foi levado para o lado errado. Né? Mas eu não julgo também, porque é um processo de 30 anos atrás. Né? Então, tá desatualizado? Tá, mas também a gente está falando de uma peça que foi feita há 30 anos atrás. Conversem direitinho, vê o que vocês querem. Se quiser, eu faço sim. Só que aí que tem que fazer? Vai subestabelecer o processo, vai passar o processo para mim. Ah, professor Júlio, mas para mim é mais trabalho, mas eu faço algo bem feito, porque aí eu consigo trabalhar no processo capa a capa. Já estou no finalzinho, é ruim? É ruim, mas eu consigo tocar o processo dali para frente. Para tocar o processo dali para frente, ele tem que fazer um subestabelecimento para mim. Ou vocês mandam um e-mail, ou fala, liga para ele e fala: ó, a gente não quer mais os serviços, vai outro advogado vai assumir. Formaliza isso por e-mail, manda para mim essa formalização. Beleza. Tá, mas no caso aí, se eu conseguir a metade, esse restante aí você parcela no boleto pra gente, ou como é que é no cartão? Marcelo, conversa com a Ana Paula. Ana Paula é a gerente do escritório. É, conversa com Tá, ela, ela vai bem. perguntar para mim, eu vou autorizar. Vou ajudar vocês do jeito que vocês precisarem, tá? Nossa. Então, Bem, gente, vai agradecer muito, hein? eu estou sendo contratado para fazer o recurso, mas eu ajudo vocês de presente, por amor à profissão, respeito a vocês, eu assumo o caso, porque aí eu consigo ver o que eu posso fazer, até pensar numa nulidade, alguma coisa assim. É tanto, doutor Júlio César, que se a gente ganhar essa causa, se a gente vai ofender, a gente conseguir ganhar, lá tem na Justiça Federal, em favor desse terreno, tem 6 milhões e 200 presos. Entendeu? Então, quem ganhar, pega esse dinheiro. Ah, mas aí tem sucumbência, se tem justiça gratuita não tem. Então eu não foco muito nisso não, porque o importante é a gente trabalhar com amor, com carinho, entregar resultado, né? Eu sou muito pé no chão, sabe? Muito pé no chão. Tem gente que é maluca, né? Fica ganancioso. Não, não sou assim não. Pé no chão, lidar com a União, Estado, município é uma furada, porque você não recebe, a verdade é essa, é precatório. Você recebe o dia que você morrer. Mas só de nós resolver o negócio do terreno já é uma grande vantagem, né? É. Nossa. Tô à disposição. Fala com a Ana Paula. Ana Paula, e aí ela vai me passar. Vocês acertando lá com ela, assinando a procuração, né? Fazendo os subs direitinho. Aí a ordem de serviço vem para mim e eu executo, tá bom? Doutor, e outra coisa, eu queria perguntar, a minha falou que essa reunião de hoje é gravada. Ela é gravada e aí eu posso mandar para vocês. Você manda pra mim? Mando, tá? Mando sim. Vem com ela aí, cobra mais alguma coisa, alguma coisinha ou não? É, o que cobrar o quê? É gravado para vocês não esquecerem as orientações e eu também não esquecer, porque a idade tá batendo também, né? É, o que é isso? Certo é certo, não tem nada de cobrar, não. Sai fora. Tá beleza então. Ó, um abraço, gente. Fiquem com Deus, tá? Fala com a Ana Obrigado, Paula, amigo. vê direitinho, aí vem a ordem de serviço para mim. Mas se for fazer comigo, Sim.
Eu preciso de pelo menos tempo. Eu não gosto de fazer as coisas mal feitas, eu não faço. Eu sou chato, sou sistemático, não durmo à noite. Então eu preciso pelo menos ter pelo menos 15 dias estudando o caso ali. E tem muita folha, então precisa ser algo que vocês resolvam rápido, porque se for para fazer com um recurso em cima, 5 dias, 10 dias, eu já não faço, porque para fazer porcaria eu não faço. É o meu nome e o respeito que eu tenho com vocês e com Deus, né? Sim, tá ok. Tá bom? Tá bom, doutor. Obrigadão, viu? Agora, que processo esquisito, hein? Esse é. O que eu vejo aqui, eu fico preocupado, né? Tudo bem, é muito antigo. Mas que bagunça, né? Que bagunça. É, infelizmente é. Agora, também teve um ponto interessante, hein? Ele foi redistribuído, vocês viram isso ou não? Uhum. Por quê? Na hora que deram entrada no processo lá atrás, no passado, deram entrada no foro errado, gente. É, ele foi redistribuído, deram entrada no foro errado. É isso mesmo. Conversa entre vocês, tá? Eu ajudo de um jeito ou de outro. Se o advogado também quiser que eu ajude ele a fazer o recurso, marque uma mentoria, eu corrijo o recurso, ensino ele, tudo com muito carinho, respeito. É, se ele é um advogado do bem, sem ego, ele aceita. Aceita porque quem conhece direito de mulher conhece o professor Júlio. O livro mais vendido no Brasil é o meu, de direito de mulher. Então, ou seja, eu estou aqui não para questionar, estou aqui para somar, para ajudar com muito respeito. Sim, com certeza. Mas o cartório ruim, o processo foi distribuído errado, foi um show de horrores, hein? Deus do céu. Foi, entendeu? Infelizmente, nós batemos no começo, a gente não tinha experiência, a gente botou a advogada que não tinha nem o mínimo de experiência no tempo que pegou o caso. É, não tinha experiência para o juiz campeão, né? Então a gente também não tinha conhecimento, né? Ó, foi redistribuído, aí ficou parado, ou seja, entraram no lugar errado, aí também não ajuda, né? Mas não, mesmo assim, com todos esses erros, não era para ter demorado tudo isso. Isso aí cabe até indenização do Poder Judiciário. Né? É que se vocês fizerem isso agora, aí vocês não ganham os campeão. Eles marcam na listinha negra lá o nome de vocês e não ganham. Mas é caso para levar para a mídia. Pelo amor de Deus, que país é esse? É vergonhoso, né? É vergonhoso. Tá bom, gente, ó, um abraço, fiquem com Deus, tá? Tá, obrigado, um abraço a vocês aí também, viu? Meu Deus do céu, olha que absurdo. Tchau, gente, é indignação, tchau. Tchau, tchau. Esse país não vai pra frente, não. Deus do céu. O doutor conseguiu distribuir a ação?